Pessoal, tudo beleza? Hoje a gente está aqui com esse Porsche 911, carro maravilhoso, ano 1975. Essa versão aqui tem um motor 6 cilindros, aspirado, 2,7 litros, gasolina. É motor bastante forte, motor bem esportivo. E essa versão específica aqui tem uma caixa de marcha especial, que é uma Sportmatic, que era uma semi-automática da época. O carro não tem pedal de embreagem e ela é uma caixa de 3 marchas somente, então você tem que fazer as trocas das 3 marchas só tirando o pé do acelerador, troca a marcha. E para a época isso era uma inovação muito grande. O que acopla o motor ao câmbio é um conversor de torque, e nessa época não tinha lock-up, que é a trava do conversor de torque. Então quando você tira o pé do acelerador aqui, ele desacopla o motor do câmbio, então o motor cai em marcha lenta. Isso dá uma sensação um pouco estranha, porque não tem freio motor, mas com o tempo se acostuma e é uma característica da época. Era uma inovação na época aí para os Porsches. O carro chegou para a gente com uma injeção, tentaram montar uma injeção programável importada, não deu certo, o pessoal não conseguiu terminar, não tinha cabo de comunicação, então o carro não funcionava. E a gente atualizou todo o sistema aí de injeção para o sistema que a gente já está acostumado a trabalhar. Tanto a parte de ignição foi atualizada, com bobinas individuais, 6 bicos injetores, sonda lambda de banda larga, correção. Todo o chicote fica lá no próprio motor, então não tem nada entrando aqui na cabine. Sensor de temperatura, sensor de pressão. Então a gente refez linha de vácuo, linha de combustível. Então o carro aí agora tá muito redondo, muito bacana, já está pronto para entregar, lisinho, parte bem. O pessoal que coleciona esses carros, né, usa pouco o carro, fica muito tempo sem usar. O carro liga de primeira, não tem que acelerar, firma a marcha lenta, fica um carro muito confiável de usar, melhora o consumo, melhora um pouquinho a performance, então fica um carro bem gostoso. Eu vou mostrar aqui para arrancar, encaixei a primeira, só acelerar, ele já engata. Vai numa boa, carro gostoso, lisinha. Passa a segunda aqui, uma boa. Passa a terceira. Carro liso, funciona bacana. Aí vocês vão acompanhar aí o serviço que a gente fez nele. Pessoal, vou mostrar aqui como é que chegou o carro pra gente. Ele chegou já instalado uma injeção importada, que tá aqui o módulo, porém sem funcionar. O pessoal não conseguiu fazer funcionar o carro. Ele já tá com os corpos, linha de combustível, mas tá tudo muito mal instalado. A gente vai fazer umas correções. Eles fizeram um suporte aqui para bobina, equalizador de vácuo, mapa externo, fica essa confusão aqui que vai sair tudo. A gente vai colocar bobinas individuais, esconder esse equalizador e fazer uma linha de vácuo com engate rápido nos corpos para ficar mais escondido. O filtro, olha como é que veio, não pode ficar solto desse jeito. O dosador aqui também está totalmente solto. A gente vai fazer um suporte, arrumar as mangueiras, fazer um chicote novo, uma instalação. Olha só como é que está o chicote. Um ninho danado aqui, tudo solto desse jeito. Tem cabo USB aqui, então a gente não aceita esse jeito. Então a gente vai refazer todo o chicote, fazer a instalação de novo da parte de ignição, combustível, revisar isso tudo, colocar uma injeção nacional e aí o carro vai funcionar perfeitamente. É bom aí deixar registrado como que tá, para vocês verem depois como é que vai ficar o cofre. Pessoal, a gente já fez aqui a desmontagem completa, já retirei a injeção antiga, chicote antigo, já está tudo bem limpo. O pessoal aqui da Vaisac já fez a parte deles, já retirou os coletores, a linha de combustível já está toda aberta aqui, que a gente vai alterar e corrigir. Então já tá, a gente vai fazer a limpeza e já está tudo limpo aí para a gente começar a instalação nova. Então aí agora vai chicote novo, injeção nova, lugar novo, os corpos com a linha de vácuo nova, linha de combustível também reposicionada e corrigida. Vai ficar bacana.
Pessoal, vou mostrar aí para vocês como é que ficou o cofre aqui agora que a gente terminou o serviço. Ficou muito mais limpo, vocês podem ver aqui, comparado com a foto do jeito que ele chegou, aonde a bobina estava aqui, cabo de vela, linha de vácuo, MAP, ficava tudo pendurado aqui no centro. Agora não tem nada, fica tudo bem limpo, toda a parte da linha de combustível, linha de vácuo, tudo escondido com engate rápido. Tudo muito bem limpo e fácil de dar manutenção. Então, estão os corpos aí individuais, seis bicos injetores, roda fônica, seis bobinas. A gente passou para a bobina individual, não tem mais cabo de vela, não fica aquela fiação, aquela coisa poluída aqui. Linha de vácuo fica escondida sobre o painel aqui, atuador de marcha lenta também. Aqui no fundo tem um conector de engate aonde para facilitar a manutenção, se precisar de descer o motor, é só desengatar ele e desce com todo o chicote junto. Então facilita aí. Aqui do lado esquerdo ficou montada a central eletrônica do motor e os relés aqui. Aqui ainda vai uma placa de acabamento original do carro para tampar isso aqui, que já era original. Então vai fechar aqui, não dá para ver nada. Toda a linha de combustível aí com conexões para evitar vazamento e para aguentar a temperatura também. Então ficou um chicote bem reduzido aqui, tudo, não precisou de entrar nada para dentro da cabine e ficou um resultado fantástico aí, tanto na questão de limpeza e facilidade para manutenção, quanto por segurança do evitar vazamento de combustível, essa coisa. Então ficou bem legal a montagem aí, dá para ver e o resultado ficou excelente. Percebi que em quatro e pouco ali, parece que o cabeçote dá um fluxo maior. É a hora que ele tá pedindo combustível aqui e a hora que você vê que ele grita mais, sabe? Não, Achei legal. Aqui. Ah, é.